Como vai a nossa criança? Não reage. Ei, olha só. Acho que já começou a gostar de mim. Vocês dois apagaram, então os trouxe pra cá. Você tinha razão. O que você fez lá devolveu a gente pro nosso mundo. Eu botei sua carga e equipamentos no seu armário. Você dormiu um dia inteiro, feito um morto. Eu já voltei pra Capital Norte. A praia da Fragile tá ajudando bastante. Sam, eu te devo desculpas. Tu era como você ia chamar seu próprio filho se sobrevivesse. Eu devia ter percebido antes. Não sei do que você tá falando. Achei alguns registros de 10 anos atrás. Uma morte, súbita, no meio da cidade. Uma jovem, na flor da idade. Perceberam a obliteração quando já era tarde. O marido, que era membro da Bridges, tinha Duns. Ele tentou, mas não conseguiu chegar a tempo. A cidade toda foi varrida do mapa. Só restou uma grande cratera e ele. Porque ele era repatriado. Todos queriam respostas. Teria ele escondido o corpo da mulher de propósito? Único sobrevivente e único suspeito. Culpá-lo era fácil. E culparam. E pouco depois, culparam a Bridges também. O homem se sentiu responsável e foi embora. E a esposa que morreu se chamava Lucy. Estava grávida, coitada. O filho deles ia se chamar Lu. É mentira. É verdade. A presidente Strand me contou. Ela falava de você toda hora. Não era para ele ter cortado laços e sumir, ela dizia. Dá pra calar a boca! Espere um pouco. Sente-se lá. Eu já te contei sobre o meu corpo. 70% veio de cadáveres. E você quer saber o real motivo? Porque a história que você ouviu, eu inventei. Na verdade, sou o monstro de Frankenstein. Artificial. Feito de células-tronco pluripotentes. E quando a vida não se manifestou em todos os meus órgãos, substituíram os defeituosos por órgãos dos mortos. Nunca tive um aniversário. Um fantoche de carne sem alma. Sem cara. Um homem morto. Quem nasce do jeito tradicional tem braias. Você tem. O bebê também. Já eu não tenho essas conexões. Sem mãe, sem pós-vida, sem praia. Entende agora por que sou tão obcecado por tudo isso? Por que entrei na Bridges? A zona de guerra. Aquela era uma praia horrível. O estranho é que eu não odiei. Sabia que você ia me buscar. Nunca havia me sentido assim. Ligado a alguém, qualquer um. Não era para você ter cortado laços e sumir. A presidente tinha razão quanto a isso. Não tinha nenhum motivo para ficar. Eu nem era bem-vindo lá. Qual é? Até eu era bem-vindo. Ah, isso. Você estava segurando. Uma plaqueta de identificação. Americana. Não foi nada fácil arrancar da sua mão. Clifford Unger, tá escrito aí. Pesquisei ele no banco de dados. E encontrei. Forças Especiais dos Estados Unidos. Lutou no Kosovo, Iraque, Afeganistão. É ele. Bom, foi só o que descobri por enquanto.
Você deve estar coberto de matéria quiral da batalha. Hora de tomar um banho, não? Ah, eu não vou junto dessa vez. Aquilo do Die Hardman já não é mais um problema. Eu garanti que nossas conversas não sejam gravadas. Pois não? Cacete. John. É você? Capitão. Por que daqui? Minha esposa. Para evitar aquele problema. Eu lamento. Não sabia que era um marido.